Luna consegue provas que Pascoal dopou a sua mãe para fazer ela assinar um documento à procuração e ferra ele provando a verdade. Tudo acontece quando Bebel fica desconfiada e conta para a Luna. Ela diz: a Maria Navalha, ela tá parecendo diferente. Preciosa, que tá ali presente, tenta disfarçar, mas Luna pergunta a Preciosa o que ela está fazendo no hospital e Preciosa não diz. Então, Luna fica desconfiada que Preciosa e Pascoal dopou a sua mãe. Então ela pede as câmeras de segurança e descobre que no quarto da sua mãe tem uma. Descobre que Pascoal dopou a sua mãe mesmo e fez o que ela acreditou e fez ela assinar um documento. Luna fica preocupada e resolve entregar as provas para a polícia. Pascoal vai preso e a procuração é dada como encerrada. Maria Navalha pergunta para Julião qual é o interesse dele em Luna. Tudo acontece quando Navalha fica desconfiada que Julião está apaixonado por Luna e tem outros interesses. Então ela pergunta: eu quero saber, rapaz, eu te chamei até aqui para você me explicar o motivo por que você se aproximou tanto assim da minha filha. Qual é os seus interesses com a Luna? E você sabe que ela está namorando com o Miguel. Então não tô entendendo. Julião diz: eu me apaixonei pela Luna, Dona Navalha. Quis dizer, Dona Maria Navalha, eu me apaixonei. Maria Navalha diz: então é melhor você se afastar, porque você vai sofrer. Porque a Luna não vai deixar de amar o Miguel. Nunca! Miguel descobre que caiu no golpe de Olivia, ficará furioso com ela. Tudo poderá acontecer quando ele percebe que ela te deu um golpe e que roubou o dinheiro do seu pai. Então ele vai atrás dela e diz: eu vim aqui, Olivia, para te falar uma coisa. Você roubou a Fuzue. Você deixou a Fuzue no limpo, Olivia. Você passou um bocado de dinheiro por seu nome com identidades falsas. Olivia diz: você não tem como provar que eu fiz isso, Miguel. Então é melhor você abaixar sua bolinha, querido. Ele diz: eu só te digo uma coisa, Olivia. Você vai pagar muito caro. Muito caro pelo que você fez. Ou eu não me chamo Miguel. Olivia diz: ameaças é crime. Miguel fala: seu ladrão, também. O Bebel vende a casa e Preciosa fica furiosa. Tudo poderá acontecer quando Preciosa chegar em casa cansada. E Bebel diz: filha, ainda bem que você chegou. Eu tenho um assunto para conversar com você importante. Importante para mim, para você também, minha filha. Preciosa diz: ai, mamãe, eu tô cansada. Se a senhora soubesse, a senhora me deixava dormir. Mas como a senhora não vai me deixar dormir? Eu vou ouvir o que a senhora tem para dizer. Ai, minha cabeça está explodindo. Bebel diz: escuta, Preciosa. Eu vendi a casa para pagar as dívidas que a gente deve. Preciosa fica chocada e furiosa. E Bebel diz: tive que fazer isso, minha filha. Senão a gente ia ser despejados do mesmo jeito e sem dinheiro. DNA da positivo. Luna não é filha de Maria Navalha e sim de Bebel. Tudo poderá acontecer quando Luna desconfia o motivo porque ela se parece muito com Bebel e não com Maria Navalha.
Em um certo momento, as duas descobrem que pode ser mãe e filha e que Preciosa e Luna foi trocada na maternidade. Então, elas fazem o teste de DNA. Luna diz: eu tô surpreendida com o resultado, Dona Bebel. E eu tô chocada porque eu não imaginava que a senhora... que a senhora fosse a minha mãe. Sabe? Eu amo tanto a Mariana Valha. E a senhora que é a minha mãe. Bebel e Luna se abraçam. Chorando, Bebel vai até Nero e se declara para ele e diz: Nero, eu nunca te esqueci. Eu te amo com todo o meu coração. Eu te amo mais do que tudo nessa vida, Nero! Nero! Nesse momento, Nero diz: eu sempre pensei que você um dia ia falar isso. Eu também nunca te esqueci. Eu nunca vou te esquecer, Bebel, porque você é a mulher da minha vida. Bebel e Nero se beijam e ela diz: tô com muita saudade desse beijo gostoso que só você tem, meu amor. Ele diz: você é a minha... o meu tesouro. Os dois vão pra cama. Luna descobre que ela é a única herdeira, muda o visual ao encontrar o tesouro e fica milionária. Tudo poderá acontecer quando a mulher está andando por uma ilha deserta e encontra o tesouro perdido debaixo de um porão que vai para Fuzue. Ela fica chocada ao descobrir que o porão e o Fuzue faz parte do objeto perdido. Ela muda o visual e fica milionária. E Preciosa diz: Luna, é você, malditinha? A pobretinha tá assim agora? A bastarda do meu pai? Vem cá, você encontrou o tesouro? Por isso você tá tão maravilhosa desse jeito? Luna diz: sim, eu sou a única herdeira. Miguel fica babando e diz: Luna minha, você tá linda demais. Preciosa Montebello vai descobrir que foi trocada na maternidade por Luna. Tudo poderá acontecer quando a Preciosa Montebello vê a aproximação de sua mãe, Bebel, com Luna e diz: não pode ser. Bebel diz: filha, desculpa porque eu estava próxima da Luna, mas você sabe que eu acabei de descobrir que ela é minha filha, que foi colocada na maternidade. Preciosa diz: mãe, a senhora não pode contar pra ela. Eu sei que não sou sua filha verdadeira, mas aconteceu, mãe. Foi o mundo que deu volta e se viu que eu mereço mais dinheiro, riqueza, ser uma pessoa milionária, uma pessoa que joga luxo, que espalha glamour, do que ela. Entende, mãe? Então eu mereço aonde eu estou. Eu sou a merecedora de tudo que eu tenho. E não é uma Luna que vai tirar esse glamour de mim. Eu sou uma mulher fina. Preciosa entra no quarto da sua mãe em um certo momento e pega o documento que prova que ela foi trocada na maternidade e diz: ninguém vai saber, mamãe. Ninguém. Nesse momento, Bebel chega ali e diz: filha,
O que você está pretendendo fazer, preciosa? Você está pretendendo queimar o documento? É isso? Preciosa diz. Acertou, mamãe. É isso mesmo que eu estou pensando. A senhora não pode contar para a Luna que ela foi trocada na maternidade e que a senhora é a mãe dela. Eu preciso tomar uma atitude, porque senão a senhora vai tomar, né? A senhora pode botar tudo a perder. Eu até te mato, mamãe, mas a Luna nunca vai descobrir que ela foi trocada na maternidade, porque eu não quero. Desculpa porque eu tô te ameaçando, mas é só um aviso, mamãe. É só um aviso. Bebel diz. Filha, você tá me ameaçando de morte. Como você se ouse, preciosa? Como você se ouse ameaçar eu, a sua mãe? Preciosa fala. Não tô nem aí, mamãe. Não tô nem aí que a senhora é minha mãe. Por dinheiro eu faço qualquer coisa. Já basta que aquela bastarda é a minha irmã. E agora ela vai descobrir. Nesse momento, ela pega o documento e toca fogo. Bebel grita dizendo que não. E ela diz, pronto, mamãe. Já era o documento que provava que, supostamente, eu fui trocada na maternidade pela maldita da Luna. A senhora não vai falar mais nada pra ela. E agora a gente vai atrás do tesouro. Esse tesouro, mamãe, vai trazer muito dinheiro pra gente. E a senhora é ambiciosa, assim como eu. Uma coisa que a Luna não é. Acredito eu que a senhora não ia suportar conviver com ela. Porque ela não é como a gente. Ela não tem ambição no dinheiro. Ela não tem ambição em ouro. Tesouro, mamãe. É isso que a gente merece. Muito diamantes. Bebel resolve fazer o que Preciosa quer e se afasta de Luna.